Welcome to our channel. Bem-vindos ao canal do Cat Idiomas. Eu sou a professora Catiane Lírio. E hoje vocês estão percebendo aí a temática da nossa aula, certo? Sobre videogame, exato. Quem aí nunca jogou um videogame, hein? Eu já joguei várias vezes, sou apaixonada. Olha o Mario aí, o Luigi. Então hoje nós temos aí na nossa aula uma dúvida da Giliane. Tudo bom, Giliane? Um beijo para você. Coloquem sempre, gente, as dúvidas de vocês, alguma curiosidade que vocês tenham, porque a gente discute aqui no nosso canal. Esse canal é aberto justamente para vocês aprenderem, né, esses conhecimentos aí novos, né, inclusive até os antigos mesmo, que vocês tenham dúvidas, vocês podem postar que a gente vai resolvendo. A Giliane, ela tem uma dúvida com relação a justamente essa temática do videogame. Normalmente, no final do jogo do videogame, aparece uma tarjinha, uma plaquinha dizendo aqui, ó, You win! Mas you win não é você vence? Não teria que ser you won, você venceu, o passado do verbo vencer? Pois é, Giliane, a sua dúvida realmente é algo pertinente, né? O seu raciocínio está indo muito bem. Então, você finalizou o seu jogo, você ganhou aí, né? O Mario chegou ao final, conseguiu aí vencer o Copa e salvou a princesa. Mas o que que acontece? No jogo, você só tem duas possibilidades, ó. Quais são as possibilidades que você tem? Ou você vence, you win, ou você perde. You lose. Então você só tem essas duas oportunidades aí, essas possibilidades. Ou você vai vencer, vai ganhar o jogo, ou você vai perder o jogo, vai ter que reiniciar esse jogo aí até você vencer, né? Que você é persistente aí. Eu também sou persistente aqui, né? Com o conhecimento, que vocês aí também aprendam mais e mais. As dúvidas a gente vai resolvendo no decorrer aí das nossas aulas. Então, não sei se vocês entenderam, mas ou você vai perder ou você vai ganhar aí no jogo. Então, por isso que eles vão colocar sempre You win, você vence. Ou, se você perder, you lose. Então, eles não colocam no passado porque você só tem essas duas possibilidades. Ou você vai vencer ou você vai perder. Mas aqui no Cat Idiomas você não vai perder, você só vai ganhar conhecimentos. Aproveita aí, se inscreve no canal, compartilha aí conhecimentos com outras pessoas também, além de você estar aprendendo aqui de maneira gratuita. Então, espero que a dica de hoje sirva para vocês. Fica com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!